Olá, fabulosas e fabulosos, e bem-vindos a mais um vídeo do canal Crochê Isso Fab. Eu peço desculpa se a luz não é das melhores, mas eu fiz este vídeo hoje de manhã e quando passei para o computador para editar, descobri que não tinha som. Então, estou a tentar fazê-lo novamente e desta vez é de noite. E a luz, como vocês podem entender, não é das melhores. Mas eu queria mesmo partilhar este vídeo com vocês. Como viram, este vídeo é sobre o ponto que em inglês se chama Ripple. Vamos começar a trabalhar neste projeto. Um dos trabalhos que dá para fazer mais coisas com ele. O trabalho em si é o mais versátil. Pode-se fazer base para copos, pode-se fazer individuais, pode-se fazer cobertores para bebês, mantas para bebês, para os sofás, pode-se fazer tapetes. Tudo fica sempre bem. Pode-se fazer com várias cores, pode-se fazer com só uma cor. Pode-se fazer com duas filas, pode-se fazer com uma só. É conforme vocês queiram, eu vou-vos ensinar a fazer o ponto e a trocar de cor, porque eu acho que é importante aprendermos essas duas partes do trabalho. Então, para este projeto vou usar linha cor-de-rosa. Esta é exatamente a linha que eu usei para fazer o meu projeto, a almofada. E este azul também foi o que eu fiz, que eu usei. Agora, eu acho que esta luz não está a fazer justiça. Este não é bem azul, é mais turquesa. Vou usar também uma agulha tamanho de 5 mm, que nos Estados Unidos será nos Estados Unidos da América será um H. Esta não é exatamente dito a agulha que esta linha pede. Eu acho que seria uma 4 e não 5, mas eu quero que o ponto fique bastante largo para ser fácil de seguir e perceber. E uma tesoura, e é só. E só vamos usar um tipo de pontos, que é pontos altos e correntinhas, portanto é super fácil de seguir. Então vamos começar com o cor-de-rosa. Vamos trabalhar com múltiplos de 12, 12, 24, 36, 48, etc. E 3, mais 3, 3 extras no final, 3 correntinhas extras no final. Vamos começar por fazer uma laçada inicial, enrolando a linha à volta dos dedos. Agarra-se nesta argola inicial e passa-se a linha principal por dentro da argola que criámos inicialmente. Em seguida, se puxarmos, criamos assim então a laçada inicial. É ajustável e é isso mesmo que eu vou fazer, ajustá-la. Vou passar a linha para este lado, que me dá mais jeito. Está aqui uma linha presa. E vamos começar. Vou só fazer 24 correntinhas, porque este padrão vai ser o tamanho amostra, não é? Não vou seguir, não vou fazer nada com ela, é só para vos ensinar. Dois, três, para fazer correntinhas, desculpem, já me estou a adiantar. Para fazer correntinhas, passamos uma laçada na agulha e passa por dentro da laçada que tínhamos, quer ela seja primeira ou não. É simplesmente isto que vamos fazer. Vamos contar: 3, 5, 7, 8, 9. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 e 24. Já temos então o número de pontos que vamos trabalhar. Mas, como o padrão diz, o que vamos fazer agora é acrescentar três correntinhas que vai funcionar como o primeiro ponto duplo. Vou só puxar mais linha para poder continuar a trabalhar. Então, vamos trabalhar. Vamos apertar a agulha. Uma, duas e três. Fizemos as três correntes extras. E estas três correntes vão funcionar como o primeiro ponto duplo, portanto, não vamos trabalhar com elas. Uma, duas e três. Vamos trabalhar na quarta,
Passamos uma laçada na agulha, introduzimos a agulha na quarta corrente a contar da agulha e passamos uma laçada novamente. Vamos passar para cá, fazemos essa laçada, ficamos com três, passamos uma quarta laçada na agulha, vamos passar a agulha por dentro de duas laçadas, vamos passar uma laçada final que vai terminar o ponto. Temos então um aumento, porque estes dois pontos é como se estivessem juntos, e funciona como um aumento. Agora vamos fazer três pontos altos nas próximas três correntes. Vamos fazer um ponto alto, dois pontos altos, estou a fazer devagarinho para ser mais fácil de seguir, três pontos altos. Temos então um aumento e três pontos altos, um, dois e três. Agora vamos trabalhar numa diminuição. E para fazermos uma diminuição, vamos passar uma laçada na agulha e introduzir a agulha na próxima corrente. Passamos novamente uma laçada e mais outra. Tiramos o pelito de gato. E vamos passar esta laçada por dentro de duas, mas não terminamos o ponto, deixamos-o ficar como está. Em seguida, passamos outra laçada e vamos introduzir a agulha na próxima corrente. Vamos passar outra laçada e mais outra, que vai passar por dentro de duas correntes, e uma laçada final, ou seja, temos quatro laçadas na agulha, vai passar por dentro de todas. E o que nós fizemos, se vocês virem, foi criarmos dois pontos altos, mas unimos-os. Vamos repetir outra vez. Vamos passar uma laçada na agulha, a agulha por dentro da corrente, outra laçada, passa para cá novamente, outra laçada e esta vai passar por dentro de duas. Ficamos com duas na agulha. Vamos passar novamente uma laçada na agulha, passar a agulha por dentro da corrente. Outra laçada, mais outra laçada, passa por dentro de duas e uma final vai então fechar estes dois pontos num. E se virmos, temos um aumento, três pontos duplos e duas diminuições. Agora vamos continuar, vamos fazer mais três pontos duplos. Dois, três, e agora vamos trabalhar num aumento. Fizemos duas diminuições e agora vamos fazer dois aumentos. Então, vamos introduzir a agulha na próxima correntinha e fazer um ponto alto, e vamos fazer novamente um ponto alto na mesma corrente onde trabalhamos este último ponto que tínhamos criado. Portanto, temos dois pontos. Se eu tirar a agulha, temos dois pontos na mesma correntinha. Vou aproximar mais para vocês verem. Temos dois pontos a sair da mesma corrente. Agora vamos repetir este processo novamente. Vamos fazer mais um aumento, então um ponto alto dentro da próxima corrente e um ponto alto dentro dessa mesma corrente, fazendo um aumento. Então o que temos até agora é um aumento, três pontos altos, uma diminuição, três pontos altos, um aumento, um aumento. Vamos repetir então três pontos altos, um, dois, e três, e vamos trabalhar outra vez numa diminuição. Vou só puxar mais linha.
Vamos então fazer uma diminuição. Já sabem, passamos uma laçada na agulha, a agulha por dentro da corrente, outra laçada, passa por dentro de dois. Uma laçada na agulha, na próxima corrente, passamos novamente, outra laçada e vamos terminar, fazendo uma diminuição. Vamos repetir outra vez, temos que fazer duas diminuições. Vamos trabalhar na próxima corrente. Temos então dois pontos e vamos terminar com uma laçada final que vai então terminar os dois pontos. Agora vamos trabalhar um ponto baixo, um ponto alto, digo, dois pontos altos, três pontos altos. E um aumento neste final. Um e dois. Vamos então fazer três correntes, uma, duas e três, e vamos virar o trabalho. Agora deixem-me só apanhar a linha que caiu. Já completamos a primeira volta, vamos então trabalhar na segunda. Temos então três correntes e vamos trabalhar um ponto alto neste primeiro ponto, que está aqui, o que vai funcionar como um aumento. Agora vamos fazer três pontos duplos. Um, dois. E três. E devemos estar neste momento ao pé da primeira diminuição da volta anterior. E está certo. Temos então quatro pontos aqui. Temos duas diminuições da volta anterior e duas diminuições. E um ponto alto e um ponto alto. E estes pontos vão se tornar, estes quatro pontos vão se tornar em dois só, porque vamos trabalhar uma diminuição, duas diminuições, digo. Então, vamos começar por fazer, pôr uma laçada na agulha, introduzir no próximo ponto, passar outra laçada e não terminar o ponto, como fizemos na volta anterior, e novamente outro ponto que se fecha num, e vamos repetir outra vez. Fazemos um ponto alto, não terminamos, passamos para o próximo. Fazemos outro ponto alto e desta vez então fechamos-o e temos outra diminuição. Agora vamos trabalhar três pontos altos: um, dois, três, e vamos fazer um aumento. Vamos verificar se este aumento vai bater com o aumento da volta anterior. Deixem-me só puxar novamente um pouco de linha. E como vêem, os aumentos da volta anterior estão aqui e é aqui que vão ficar os nossos aumentos de volta, desta volta de agora. Então, temos um ponto e vamos trabalhar o outro ponto no mesmo ponto onde estávamos a trabalhar. E vamos repetir um ponto alto e outro ponto alto, exatamente no mesmo ponto onde trabalhamos o primeiro. Então, até agora, isto é o que nós temos. Como veem, já está a ficar às ondas. Está a ficar bem giro. Agora trabalhamos três pontos altos. Novamente, um, dois, três, e vamos então repetir, trabalhar uma diminuição. Um ponto alto, não se termina, outro ponto alto, e então vamos este terminá-lo. Vamos repetir outra vez, um ponto alto e outro ponto alto, e desta vez terminamos-o em uma diminuição.
Agora trabalhamos um ponto alto, dois pontos altos, três pontos altos e então uma diminuição nesta terceira corrente da volta anterior. Uma diminuição, digo, um aumento, um e dois pontos altos neste último. Agora vamos trocar de cor e para fazermos isto, vamos então pausar o trabalho para vocês verem. Vou cortar já a cor de rosa e vamos para o azul. Esperem, vamos passar então o azul aqui dentro e esta vai funcionar como a primeira correntinha. E agora deixamos a agulha aqui, vou pausar o trabalho e o que eu vou fazer é o seguinte: agarrar nas duas pontas e dar um nó. O primeiro não ponho com muita força, mas o segundo pode-se pôr com bastante, pode-se apertar com bastante força para não se desfazer. Já fizemos então a primeira, como se fosse a nossa primeira corrente, vamos fazer mais duas, uma e duas. E trabalhar o primeiro ponto, como sabem, neste ponto. Agora, o que vamos fazer diferente nesta volta, e é só para vos mostrar, é trabalhar só na parte de trás do ponto. Se virarem o trabalho para vocês desta forma, vão ver que os pontos são formados por pequenos V's, tem sempre duas laçadas e nós desta vez, nesta volta, vamos só agarrar, não se preocupem com este primeiro porque isto é só uma amostra, mas se decidirem a fazer o trabalho só usando a parte de trás do ponto, só a laçada de trás, façam com todos os pontos, não façam só um ou dois pontos. Quando começarem, decidam se querem fazer na parte com as duas pontas, com as duas laçadas ou não. E se decidirem fazer só com a laçada de trás, então façam todos os pontos. Apanhamos só a laçada de trás para vocês verem. Vamos lá ver. Aqui está o aumento. Um, dois e três. Pontos altos. Em seguida, vamos trabalhar numa diminuição. Fazemos um ponto alto sem o terminar, como fizemos na volta anterior, e outro ponto alto que vamos então terminar todos. Vamos repetir outra vez, um ponto alto que não terminamos e outro ponto alto que vamos então terminar com uma laçada. Esta linha é um pouco mais pequena, mais fina do que a outra, parece-me, mas isto é o que tem até agora. E como viram, os nossos quatro pontos da volta anterior, que era duas diminuições e dois pontos. Dois pontos altos transformaram-se em dois, exatamente como na volta anterior. Vamos continuar. Vamos repetir o que fizemos na volta anterior, que é três pontos altos. Trabalhando só a parte de trás. Um, dois, três pontos altos e trabalhamos um aumento. Um ponto alto e dois pontos altos no mesmo. Vamos repetir, vou puxar um pouco mais de linha, um ponto alto, dois pontos altos no mesmo. Como veem, está a ficar com um efeito, parece uma ondinha. Se gostarem de ver, podem sempre fazer todo o trabalho assim. Eu não fiz naquele, na almofada, não fiz
Porque podem dizer que é preguiça, porque eu admito que é mesmo. Porque era mais fácil simplesmente seguir o padrão sem estar-me preocupar de só apanhar a parte de trás. Mas o próximo trabalho que fizer, vou querer fazer. Vou querer fazê-lo então com este está, com as ondinhas a ver-se, trabalhando só a parte de trás. Acho que fica muito bonito. Eu acabei de trabalhar na primeira diminuição desta parte. Agora vou trabalhar numa segunda diminuição. E estamos quase a terminar este vídeo. Como veem, este padrão é super fácil de fazer. Um ponto alto, dois pontos altos, três pontos altos e trabalhamos um aumento no último, três pontos altos e fazemos como fizemos na volta anterior, na terceira corrente, trabalhamos um aumento. Desculpem que eu estou a tocar na câmara. Introduzir a agulha, não está a ser fácil, tenho as minhas mãos muito secas. Pronto, então introduzimos a agulha na terceira corrente e trabalhamos o aumento. Desta vez vou dar por terminado porque eu quero-vos mostrar como arrematar. Na realidade, precisamos de mais uma coisa que eu não me referi ao início do trabalho, que é uma agulha de tapeçaria. Como eu estava a dizer, eu queria-vos mostrar como é que se faz, como é que se arremata. Eu podia ter feito outra fila, outra volta com azul, mas eu acho que vocês já perceberam a ideia. É sempre três pontos altos, um aumento ou uma diminuição, seguido de três pontos altos. Quando se termina, faz-se um aumento sempre. E este é o aspecto. Portanto, eu acho que deu para tirar as dúvidas. Agora, vamos arrematar. Para quem vê os meus vídeos, já sabem que esta agulha não é exatamente tapeçaria, mas foi a minha mãe que me deu, então eu gosto bastante dela. Para se arrematar, podem fazer o que eu estou a fazer, que é cozer, como se estivessem a cozer para cá um pouco, e em seguida dar a volta e pôr a ponta para onde quiserem, de forma a não se notar. Cortar. Espero que tenham gostado deste vídeo, agora que já arrematamos. Eu vou trabalhar em outros projetos da Amigurumi, como me foi sugerido em vários vídeos, e espero fazer outro vídeo em breve. Eu sei que levei muito tempo a fazer este vídeo, mas eu espero fazer outro em breve. Obrigado por terem visto e não se esqueçam, crochê é fabuloso e vocês também.